Exclusivo. Ex-presidente Lula, candidato a presidente da República pelo PT, afirmou neste sábado, dia 24, que o seu adversário, presidente Jair Bolsonaro, está muito nervoso com os resultados das pesquisas. Em palavras, Lula disse: "Se preparem, porque o nível da campanha vai baixar. Então, vocês precisam começar a ficar espertos. Primeiro, no WhatsApp. Não acreditar nas mentiras que vocês vão receber. Segundo, no celular e em qualquer aplicativo. Se preparem para as mentiras. Depois, na televisão." "Ele está muito nervoso", afirmou Lula, durante ato na Zona Sul de São Paulo. O petista ainda fez questão de afirmar que o chefe do executivo fica doido quando sai uma pesquisa de intenção de voto em que Lula aparece na liderança. Lula usou as seguintes palavras: "Ele tem crise de enxaqueca todo dia. Dor de cabeça. E ele tem uma dor que parece ser chamada Lula, porque toda hora ele bate na cabeça tentando tirar o Lula da cabeça. E ele não sabe que não é o Lula que está na cabeça dele para tirar ele, é o povo brasileiro", afirmou Lula. Lula também fez críticas a Bolsonaro, afirmando que o atual presidente não governa. "Ele só sabe fazer motocicleta, andar de jet ski ou só sabe fazer fake news", disparou o ex. Deixe nos comentários sua opinião. Aproveite e comente em quem você vai votar.